Gente, bom dia! Eu não sei se vocês estão conseguindo ver a imagem que eu tô vendo, mas olha esse tempo! Pensa na pessoa apaixonada. Eu só não posso ficar aqui agora que eu tenho que descer com o Luan. Mas olha que coisa mais linda, gente! Nossa, se eu soubesse que tava assim, eu já tinha vindo aqui antes. Tô brincando, não dava tempo, mas olha que lindo! Será que vocês vão conseguir ver, gente? Pessoa que tá atrasada para ir treinar, só porque tinha que ficar aqui na janela vendo o nevoeiro. Olha que coisa mais linda essa divisória. Ai, tá tão lindo, gente. Tirei um monte de foto. Ai, gente, a pessoa é louca por nevoeiro? É, tá? Me deixa. E agora eu vou treinar. Vou largar você aqui. Vamos lá ver como que tá no clube. Mas eu acho que o clube já tá aberto. Não deve ter nevoeiro lá agora. Mas é isso, gente. Vamos treinar. Cheguei no clube agora, gente. Bom dia. Olha só o tamanho da minha pereba. Não falei que secava rapidinho, gente? 2 dias com pasta de dente, ó. Já tá seca. Agora é só melhorar. Sair a casquinha e melhorar. Tem que melhorar essa semana, porque semana que vem tem dentista. Tá muito frio hoje. Na verdade, a temperatura não tá baixa. O que tá baixo é a sensação térmica. Tá muito gelado. E eu vim treinar, porque esse tempo me inspira. Eu tinha até cogitado a hipótese de fazer bicicleta hoje. Mas, quando eu olhei pra janela e vi tudo aquilo, falei, eu vou pro clube. E giou aqui, porque olha só o gramado. Por isso que tá gelado desse jeito. Ai, mas é tão lindo, gente. Eu vou passar por ali agora e vou mostrar o nevoeiro pra vocês daqui. É uma pena que ele não esteja aqui, que nem o ano passado. Eu peguei um nevoeiro bem aqui no clube. Ai, foi lindo. Mas eu acho que eu gravei. Será que eu fiz vlog ou se eu fiz snap? Já não me lembro. Mas tá lindo. Olha lá, tudo branquinho. Tá vendo? Olha, tá aqui pertinho o nevoeiro. Ai, eu quero tanto que vocês consigam ver, gente, como que tá. Eu acho que na câmera não vai aparecer como que tá hoje. Mas eu queria muito mostrar pra vocês, muito mesmo, que vocês estivessem aqui pra ver. Pronto, gente, já meditei. Tô sozinha no clube. Acho que tá vindo só o professor de tênis ali. Eu tô sozinha no clube. Foi todo mundo embora e eu ali meditando. Sabe o que eu acho mais bonito depois que passa o nevoeiro? Isso daqui, olha. Céu azul. Azul, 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 azul. Olha. Sem nuvem nenhuma. E a lua lá em cima. Mas olha que lindo que tá o céu. Tem como não gostar da natureza, gente? Como é que a pessoa pode falar que não gosta da natureza? Do frio, do... sei lá, de tudo. Eu acho lindo, eu sou apaixonada por isso. Antes eu não reparava tanto, mas comecei a me apegar à bichinha. É linda, né? Gente, eu tô indo pra casa, tá? Depois a gente conversa, vou chegar em casa, vou comer, que eu tô com fome. Então, meu povo, porque olha, tem muita coisa pra fazer, muita. Deixa eu prender meu celular aqui em cima. Às vezes eu olho pra ali só pra vocês entenderem, eu tenho o celular pendurado, olha. Ele fica pendurado ali. A pessoa tem que ser prática, né? Então fica ali, quando ele pisca eu já olho. Vamos lá ver o que eu tenho de e-mail aqui.
Sabe que eu tô fazendo uma limpa na minha caixa de e-mails, né? Deixando só os e-mails para receber aqueles que são mesmo necessários. Tipo e-mail de loja, essas coisas, eu não tenho aceitado. Eu tenho bloqueado, eu tenho retirado o meu e-mail da lista deles. Porque, gente, é o dia inteiro. Toda vez que eu abro a caixa de e-mail, eu perco tempo tirando e-mail que não, pra mim não acrescenta em nada. Então essa limpeza também tá sendo feita no meu computador, tá bem? Não é só na casa, não. Gente, é isso. Vamos lá trabalhar, então. São 2:06 da tarde. Acabei de lavar a louça do almoço. Vim aqui pegar uma receita porque eu vou fazer um bolo. Um bolo que eu fiz semana passada, retrasada. Já não me lembro. Bolo maravilhoso. Gente, vocês não têm ideia do bolo. Barquinho, o que você quer? Meu Deus do céu! Gente, eu tava aqui trabalhando um pouquinho, né, nessa minha bagunça organizada aqui e aqui. Meu computador tá praticamente ficando na sala, né, porque eu edito todo dia agora, então ele praticamente mora aqui. Eu tava assistindo o programa da Fátima, que tava falando sobre alimentação, sobre sensação de bem-estar, sensação de alegria, sensação que os alimentos causam em nós. E daí eu lembrei que eu tinha que responder algumas perguntinhas. Sim, perguntinhas de uma seguidora muito querida, que acompanha muito o meu feed no Instagram. E daí eu vou responder agora, vou aproveitar para responder as perguntas dela, que é da Mãe de Maio, é o perfil dela no Instagram. E ela me deixou algumas perguntas relacionadas à minha alimentação, ao meu estilo de vida, aos meus exercícios físicos. Então eu vou responder para ela, mas em vídeo, porque eu sei que vai matar a curiosidade de algumas pessoas também. Pode acabar ajudando, como ela mesma diz, pode acabar incentivando outras pessoas. Agora são 11:35, o Luan chega mais tarde hoje da escola, então eu vou almoçar sozinha. Não tem hora para almoçar, então, né? Meu amor, tô eu e o Baruquinho para almoçar. Como e quando começou o seu estilo de vida saudável? Digamos que ele teve início com 36, 37 anos. Até os 32 anos eu pesava 49 quilos. Eu tive o Luan com 30 anos. Eu engordei 17 quilos na gravidez, mas era líquido, era muito líquido. Quem me olhava de trás não dizia que eu tava grávida, só dizia quando eu virava, que era só barriga. Eu não tinha corpo de grávida, não tinha nada de grávida, só a barriga e o filho. Então até os 32 anos, até o Luan completar 2 anos, eu pesava 49 quilos. E aí eu engordei do nada 6 quilos. Do nada, gente. Foi 3 quilos em Portugal e 3 quilos no Brasil, porque eu vim de férias pro Luan completar os 2 anos dele aqui. E daí eu engordei. Só que não foram 6 quilos distribuídos. Foram 6 quilos localizados. Localizados na cintura, entre as coxas e aqui. Só que como a minha vida inteira, desde a adolescência, eu pesei 49 quilos. Eu não notava que eu tava engordando. Sabe quando o espelho não mostra pra você que você tá engordando? Eu só comecei a notar que eu estava engordando quando, no meio de uma aula, um aluno meu me deu parabéns pela segunda gravidez. Foi algo, assim, super constrangedor pra ele. Eu respondi na boa, assim, sem problema nenhum, porque eu não me via, sabe, engordando. Aí passou um tempo, eu na fila do supermercado com o Luan, e uma senhora me falou assim, ah, você tem preferência. E eu achei que eu tivesse preferência pelo Luan. Só que ela falou, você tem preferência, e olhou pra minha barriga. E daí eu falei, putz, eu acho que eu tô gorda. Tô gorda sim, só na barriga. E era sempre um lugar que eu cultivava. Porque eu falava que a parte
parte mais bonita do meu corpo era meu abdômen. Eu até brincava que ele era um tablete de chocolate, porque ele era todo aos quadradinhos. E ouvir essas coisas fez a minha autoestima ir lá embaixo e eu fui me afundando. Algumas pessoas podem achar besteira isso, gente, mas pra quem é magra a vida inteira, pra quem trabalha com o que eu trabalhava e pra quem tinha um corpo todo trabalhado, eu não era musculosa, eu tinha músculo definido. Então foi uma época bem difícil pra mim e eu sofri bastante, gente. Quem me olha assim acha que não, que eu levei na boa, mas não, a minha autoestima tava lá embaixo. Até uns anos atrás eu não postava foto de corpo. Quem me acompanha aí há muito tempo sabe disso. Eu não postava de jeito nenhum foto de corpo. Minhas fotos eram só do peito pra cima. E olhe lá, meu rosto tava bem mais redondinho, só que eu não ligava, sabe, pro meu rosto. O que me incomodava era minha barriga, porque era algo que realmente eu apreciava em mim. Até hoje em dia eu vejo as minhas fotos da época que eu era mais magrinha, que eu era seca, na verdade, né? Porque eu não tinha gordura corporal praticamente nenhuma. A minha taxa, por ser mulher, de gordura era uma taxa de atleta. Então eu não tinha gordura corporal. Dos 32 anos até eu criar vergonha na minha cara e resolver fazer alguma coisa por mim, pelo meu corpo, eu nem tava pensando na saúde nessa época, gente. Não estava mesmo, literalmente não estava. Eu estava pensando na estética, porque eu nunca me vi daquele jeito. E eu não queria, eu não aceitava passar a vida inteira seca e ter gordura localizada depois de uma certa idade. Eu não aceitava, gente, de jeito nenhum. Você pode estar achando um absurdo isso, mas eu não aceitava. E é muito difícil, gente, é realmente muito difícil passar por essa transição toda. Eu vou inverter as perguntas que ela fez só pra eu continuar a história de onde eu parei. Como foi a sua adaptação à rotina de exercícios? Sempre malhou? Eu sou formada em educação física. Desde a minha infância eu sempre fiz atividade física. Trabalhei com ginástica acho que é 16 anos, então eu sempre tive atividade física muito presente na minha vida e esse foi mais um dos motivos de eu não aceitar essa transformação no meu corpo. Só que o que eu podia fazer a mais, sendo que eu estava treinando e eu estava engordando? Aí foi que eu decidi fazer uma reeducação alimentar e mudar certos hábitos na minha alimentação. Como eu disse, na gravidez eu engordei 17 quilos, estava dando aula, eu dei aula até o final do 8º mês de gravidez. Eu só parei porque, como eu ia de transporte para as academias, eu fiquei com medo de estourar a bolsa e eu estar ali no meio do transporte. Se eu soubesse que ele ia nascer de 41 semanas, eu teria dado aula até o final das 40 semanas, porque eu estava super bem, a minha gravidez foi muito boa, graças a Deus eu não sofri com a gravidez, sofri um pouquinho de azia no final, bem no final, porque ele já estava muito grande. E daí eu tive o Luan em novembro, no final de dezembro eu já estava com 49 quilos de novo, então foi super fácil até os 32 anos manter os 49 quilos. Depois disso eu engordei os 6 quilos e daí eu fui engordando. Só que eu continuei dando aula até os 35, 36 anos, mais ou menos. E daí eu parei, literalmente, da noite pro dia, porque nessa fase eu estava fazendo um curso de estética e eu decidi abandonar as academias, porque eu já estava por aqui. Tava mesmo, gente, pra não dizer por aqui. Saí da academia num dia, no outro dia eu comecei num centro de estética. E daí foi só engorda, gente. Foi só engordando. Só que como eu pratiquei atividade física a minha vida praticamente inteira, gente, sem parar, eu estava saturada de academia, eu estava saturada de barulho, eu estava saturada de mexer com o meu corpo. Eu queria dar uma acalmada, sabe? Sofri muito com o meu corpo por estar acostumada num ritmo intenso de treinos. Praticamente as minhas aulas todas, durante toda a vida, foram aeróbias. Então eu trabalhei muito meu corpo e sofri dores horríveis. Eu não fazia isso com os meus braços. Eu tinha dores horríveis nos meus ombros, tinha muita dor na coluna, por ter parado assim da noite pro dia, né? Por ter parado uma vida ativa e ter literalmente entrado numa vida sedentária. Mas enfim, eu precisava parar com todo tipo de atividade física, porque o meu psicológico já não estava me acompanhando, o meu corpo já não estava me acompanhando. E daí eu parei por 4 anos. Foram 4 anos sem poder ouvir barulho, sem poder ouvir música. Eu fiquei 4 anos sem ouvir música, gente. Eu não colocava fone de ouvido, eu não podia com barulho alto dentro de casa. Televisão não podia estar alta, então era tudo muito baixinho, porque eu estava precisando desse tempo para recarregar certas energias que tinham ficado, gente, pelas academias da vida aí afora. Então foram 4 anos sedentários.
hectare de literalmente tudo, só comendo. E daí eu cheguei nos 11 quilos a mais, eu cheguei nos 61, nos 12, né? Eu cheguei nos 61 quilos e daí pensei, pelo amor de Deus, eu quero voltar a ser o que eu era. E daí foi que eu pensei em fazer uma reeducação alimentar, controlar o que eu comia, mas como uma pessoa que gosta muito de descobrir as coisas e de estudar sozinha e de buscar conhecimento da forma que vocês sabem que eu faço, eu fui atrás de uma reeducação alimentar. Até conversei com uma amiga minha que mora na Alemanha, e ela, quando eu fui pra lá visitá-la, ela falou que estava fazendo vigilantes do peso, fazia a dieta dos pontos, que na verdade não é uma dieta, é uma reeducação alimentar. Então você dá uma controlada, você aprende a comer melhor, porque tudo que tem menos pontos são os alimentos mais saudáveis, e tudo que tem mais pontos são os alimentos que você não quer comer, porque você não quer gastar seus pontos com aquilo. E eu fiz a tal da dieta dos pontos, né, da reeducação alimentar. E aí eu comecei a dar uma emagrecidinha, só que eu estava sem fazer atividade física, porque eu estava no meu momento sedentária. Embora a alimentação seja 70% do emagrecimento, 30% é atividade física, e ela é muito importante pra nós. E daí, o que, que aconteceu? Eu não lembro quando foi que eu comecei a treinar de novo, gente. Juro pra vocês, sabe quando parece que tá bloqueado, assim? Eu não lembro se eu voltei a treinar em Portugal ou se eu voltei a treinar aqui no Brasil. Eu acho que eu voltei a treinar no Brasil. Eu não me lembro, gente. Foi uns 5, 6 anos pra cá que eu voltei a treinar. E não são treinos, assim, mirabolantes, gente. São treinos básicos. Acho que por toda essa experiência que eu tive, eu não quero nada muito, entende? Muito pesado pra mim. Como ela me perguntou sobre a minha adaptação à rotina de exercícios, como eu pratiquei exercício a vida inteira, eu vou falar como foi a minha readaptação também a rotina de exercício. Eu comecei aos poucos, gente. Comecei devagar, comecei caminhando, que é uma coisa que eu amo fazer. Eu amo mesmo, eu me sinto livre quando eu tô caminhando. Quando eu cheguei no Brasil, eu morava perto de uma pista, que é o Parque Ambiental, aqui em Ponta Grossa. Eu morava na casa da minha mãe, né, quando eu vim pra cá. Eu não vim pra cá direto pra essa casa. Eu fiquei 3 meses na casa da minha mãe. Então ela mora perto desse Parque Ambiental. E eu, todo dia, 7 horas da manhã, levantava, estava no parque. Então todo dia eu caminhava 1 hora, eu voltava para casa mais animada, com vontade de fazer as coisas, com vontade de me arrumar, de sair para procurar emprego. Então eu comecei aos poucos e sempre fazendo caminhada, gente. Eu fiz caminhada muito tempo. Gente, o sol tá indo e vindo, tá? Então ficar escuro um momento, se ficar claro outro momento, é porque o sol está indo e vindo. Essa época então que eu fiquei na minha mãe, eu só caminhava, não fazia mais nada além de caminhada. Aí eu vim para essa casa e parei, gente, eu parei de novo a caminhada. Só depois de um tempo é que eu me tornei sócia do clube e passei a fazer caminhada no clube. Mas quando eu comecei mesmo a cuidar de mim, a cuidar do meu corpo, a cuidar da minha saúde, foi em 2013. 2013 ou 2014, gente. Tô perdida no tempo agora. Mas foi com o Q48, que foi quando eu comprei o programa, porque eu queria ter a planilha, queria ter os exercícios indicados, queria ter o treino completo. Foi quando eu comecei a treinar, a me esforçar. Então foi aí que realmente eu comecei a me dedicar à minha mudança, à minha autoestima. Porque até então ela estava baixa. Eu não gostava de me ver no espelho. Para vocês terem uma ideia, eu não tinha espelho dentro de casa. Só tinha um espelho ali do banheiro, que era pequenininho, só mostrava meu rosto. Eu não tinha espelho dentro de casa. E a partir de quando eu comecei a fazer o Q48, tem lá no blog todas as semanas que eu fiz o Q48, todos os pratos, toda a minha alimentação, eu comecei a mudar. Foi aí que eu comecei a queimar a minha gordura, foi com o Q48 e com a alimentação que eu estava fazendo no momento. E daí eu terminei as 8 semanas do Q48, comecei a fazer todo o treinamento de novo lá do início, e daí eu não lembro o que foi que aconteceu, que eu parei de fazer o Q48, continuei a alimentação, às vezes dava aquela escapulida na alimentação, comia muita besteira. Nesse período do Q48 em diante, eu fiz vários tratamentos estéticos, desde a criolipólise até a drenagem linfática. Ajudou um pouco, mas quando eu vi mesmo o resultado, foi quando eu comecei a fazer ginástica com peso, ginástica localizada com peso, tipo musculação. E também foi quando eu mudei de novo a minha alimentação e voltei a comer muitos legumes, muitos vegetais, muita salada. Fruta eu quase não como, é só mesmo quando me dá muita vontade de comer fruta. E comia muita proteína. Foi aí que eu comecei a ver de novo o resultado e sair dos 61 quilos para os 54.
Faltava 2 quilinhos, gente, para eu chegar na minha meta, que é 52 quilos. Até hoje, minha meta é 52 quilos. Eu não quero voltar a pesar 49, eu quero pesar 52. E daí, eu fui para Portugal. Isso foi antes de eu começar a fazer a ginástica com peso. Fui para Portugal e engordei 3 quilos lá, né? Porque a gente vai de férias, o que que a gente faz? Come, gente, a gente come. Esse é um problema também muito sério. Mas ir para Portugal e não comer as delícias que tem lá, gente, é impossível. Eu vou e como? Eu já estou me preparando psicologicamente, porque se eu for esse ano, eu vou ter que me controlar mesmo. Fui para Portugal, voltei, comecei a fazer a ginástica com peso. Isso aí, quase um ano de ginástica com peso em casa. Meu corpo se transformou, gente. Se transformou. E eu lia muito sobre alimentação, sobre os benefícios da musculação, sobre os benefícios da ginástica com peso, porque nunca foi minha área de trabalho, gente. Eu só trabalhava com ginástica aeróbica. Ginástica aeróbica, sim, não ginástica tradicional aeróbica. Trabalhava com step, trabalhava com bicicleta, trabalhava com body combat, com dança. Então sempre fui muito mexida, eu nunca fiz muito musculação. Realmente não tenho saco para ela. Mas ela faz muito bem e ela ajuda muito a emagrecer. Só que a alimentação é fundamental no emagrecimento. Então não adianta você se matar na academia, chegar em casa e comer um boi. Um boi até que vai, né? Porque é proteína. Se enfiar num pacote de bolacha, se enfiar num bolo inteiro, não adianta, gente. Você tem que aprender a controlar a alimentação, tá? Tem que aprender a comer. Não é controlar, você tem que aprender a comer. Cansei de fazer a musculação. Tava fazendo a natação com meu filho até então. Depois que eu voltei de Portugal, eu voltei pra natação. E fiz até o meio do ano. Aí foi quando eu falei assim: vou começar a correr. Porque eu caminhava muito tempo, estava fazendo natação, então eu já tinha um certo preparo físico e um preparo respiratório para eu começar a correr. Engano meu. Comecei a correr e me machuquei. Não podia nem caminhar, gente. Era uma dor horrível atrás da perna. Era uma tendinite. Aparentemente era uma tendinite. Então eu tive que parar com tudo para eu poder recuperar, porque senão eu não ia conseguir nem fazer caminhada. Aí eu parei, parei com tudo e fiquei só em casa, comendo. Eu saí dos 54 de novo, fui para os 58, 59 quilos. E daí eu parei com tudo, falei: vamos voltar, foco na coisa, porque não dá. O teu objetivo é chegar nos 52 quilos com aquele corpinho que você tinha com 30 anos. E eu vou chegar. Eu vou chegar, não sei quando, mas eu vou chegar. E com saúde, porque hoje eu viso muito a saúde, tanto mental quanto física. Não voltei para natação, eu voltei a fazer caminhada. Comprei um step, que é aquele step twist, que ele faz esse movimento aqui, que é muito bom para as pernas e acaba sendo bom para a lateral do abdômen. E comprei a bicicleta. Por quê? Porque nos dias que chove, os dias que faz muito frio, eu não vou pro clube, né? Então eu faço meu trabalho aeróbio em casa. E voltei com o Q48 também. Por quê? Porque é mexido, né? A gente gosta de se mexer. A gente gosta de suar a camisa. E daí eu voltei pro Q48 também. Fiz 5 semanas do Q48, não sei por que que eu parei, mas fiz 5 ou 6 semanas do Q48, do treino geral. E daí o que que aconteceu? A pessoa foi pro clube esses tempos atrás. Eles colocaram aqueles aparelhos de parque no clube e eu fui fazer. E daí teve um dia que me deu a louca de eu ficar suspensa na barra e fazer abdominal. Eu acredito que tenha sido desse, porque foi a única coisa extraordinária que eu fiz fora da minha rotina normal de treino, que eu acredito que eu me lesionei de novo. A idade, gente, a idade chega, não tem jeito. E eu tive uma dor horrível na mama, horrível, gente. Eu não podia ficar em qualquer posição que ela doía. Pra vocês terem uma ideia, eu dormia de top pra poder segurar, porque era uma dor insuportável. Foi aí que eu resolvi ir no médico fazer os exames, fazer a mamografia, fazer uma ultrassom da mama, pra ver se tinha alguma lesão, se tinha algum problema, ou se era mesmo lesão muscular. Porque há uns anos atrás, quando eu fazia capoeira lá na minha adolescência, uns bons anos atrás, eu tava no exercício e eu acabei sendo atingida nas costas. E daí eu fui atingida aqui em cima, só que a minha dor queimava tanto embaixo, na cintura, para baixo da cintura. Era uma dor muito parecida, porque queimava a mama, queimava muito. E até cheguei a falar para a médica: eu acho que é lesão muscular. E daí fiz mamografia, fiz ultrassom da mama e não deu nada. Falei para o médico, ele viu a musculatura toda da mama, da região da mama, né, no peitoral. Não tinha nada, gente, não tinha nada. Então eu acredito que eu me lesionei desse maldito desse exercício. Não fiz mais Q48 por causa disso. Passei um mês inteiro com dor e ela sarou da noite pro dia. Eu tive que parar todos os exercícios que eu fazia com os braços ou com o peito. Eu não podia fazer exercício nenhum com isso.
Então, hoje eu só estou treinando caminhada, bicicleta e step. Eu não estou fazendo exercício nenhum que me faça forçar os braços no chão até me recuperar bem, né? Só que a minha alimentação hoje está completamente diferente. Eu estou vendo muito resultado hoje, resultados de uma dieta, de um estilo de vida que se eu tivesse tido há 6, 7 anos atrás, gente, eu estaria um palito hoje, eu estaria nos meus 52 quilos feliz da vida. E hoje eu faço a dieta low carb. Eu comecei a fazer essa dieta há 2 semanas. A primeira semana não foi lá grande coisa porque é uma introdução, né, na dieta. Eu não simplesmente cheguei, cortei os carboidratos, comi pouco carboidrato no dia. Na segunda semana eu já comecei a ver resultado. Em 2 semanas eu já eliminei 1,7 kg. Dieta eu acredito que a gente faz e daqui a um tempo a gente para. Estilo de vida a gente faz para continuar. E é o que eu pretendo, continuar com a dieta low carb. Mas foi o que eu vi resultado em tão pouco tempo, sabe? Mas, gente, eu não sei falar sobre a dieta low carb. Eu estou lendo, estou estudando, estou colocando em prática. Tem muito material aí pela internet. Vou até entrar numa outra pergunta, que é qual conselho daria a quem precisa fazer uma mudança no estilo de vida hoje? Como eu estou dizendo aqui da dieta low carb. Eu busco as fontes mais seguras que tem pela internet. Fontes de médicos, fontes de nutricionistas. Eu não vou em qualquer site, eu não vou em qualquer blog, eu não vou em qualquer lugar para aprender uma coisa tão séria que está mexendo com a minha saúde. Quanto à atividade física, faça com cuidado. Mesmo que você faça em casa sozinha, faça com cuidado. Não vai se aventurar que nem a louca que fez, embora eu tenha conhecimento. Só que eu estava muito tempo sem treinar, então acabei me lesionando. Então, se você quiser fazer uma dieta, busca por fontes seguras. Se você quiser fazer uma dieta sozinha, se você não tem recursos para ir procurar um profissional, busca fontes seguras. Claro que o recomendável é você ir numa consulta com um nutricionista, com um nutrólogo. Mas se você não tem condições nesse momento de fazer isso e quer fazer, busca por fontes seguras. Fontes de especialistas, não vão em qualquer lugar. E quanto à atividade física, é a mesma coisa. Vou responder agora essas três rapidinho, porque senão vai acabar a bateria e eu não vou conseguir continuar gravando. Quais são os maiores desafios nessa jornada? Primeiro, deixar de comer as coisas que eu mais gosto. Coxinha, fritura, chips, bolacha, bolacha recheada, essas coisas todas. Hoje não me faz falta, mas no começo, gente, foi um sacrifício. Só que como eu digo, começa aos poucos, vai tirando aos poucos. Aí é a mesma coisa que eu tô fazendo com açúcar no café agora. Eu pra já dei um passo enorme, que é começar a tomar café. Coisa que eu não fazia. Eu tomo todo dia agora um cafezinho de manhã. Só que eu ainda coloco açúcar. Coloco demerara, mas eu coloco açúcar porque, gente, café sem açúcar não me desce ainda. Só que eu estou diminuindo a quantidade de açúcar aos poucos até eu eliminar. Que foi o que eu fiz com o chá. Há anos atrás, eu fui tirando aos pouquinhos o açúcar do chá, até que hoje eu não consigo tomar chá com açúcar. É só sem. Então, com café, eu espero conseguir fazer a mesma coisa. A outra pergunta. Quando sai, como faz as suas escolhas? Restaurante, casa de amigos? Em restaurante, pra mim, é mais fácil, porque quando eu vou, eu procuro optar por restaurantes self-service. Então, eu coloco praticamente legumes e verduras no meu prato e alguns pedaços de carne. Então, em restaurante para mim é mais fácil. Quando eu vou na casa de amigos ou até mesmo quando eu vou para a chácara com a minha irmã, tem muita coisa, principalmente pão, leite, manteiga e essas coisas todas e muita comida. Eu não sou fanática pela dieta, eu como, tá? Mas eu como em pequenas porções de vez em quando. Eu procuro manter a minha alimentação saudável dentro de casa durante todos os dias para ter essas exceções em lugares que eu não consigo comer outra coisa, sabe? Então, quando eu vou pra chácara, eu sei que eu vou comer coisas que eu não como na minha rotina, como pão. Mas eu não sou extremista, não. Eu como saudável praticamente todos os dias, mas uma vez ou outra eu dou aquela escapulida, porque não tem como, gente. Eu não vou falar, olha, faz isso porque, né? Mas tranquilo, gente, não sou paranoica, não. E a última pergunta, o que usa como motivação? Eu me motivo muito olhando as minhas fotos do passado, as minhas fotos de quando eu dava aula, as minhas fotos de quando eu pesava 49 quilos, as minhas fotos de quando eu usava calça baixa, que eu usava cropped e que eu tinha o meu tanquinho bonitinho. Acompanho vários Instagrams de receita fit, de receita low carb, de pessoas que treinam com vontade, de pessoas mais velhas que têm um corpo invejável, que eu falo, eu quero chegar na sua idade assim. Concentrando todas, são em fotos, gente. Fotos de pessoas estranhas, de pessoas que se dedicam, de pessoas que têm um estilo de vida saudável, de pessoas que pensam positivo. E as minhas fotos, gente, as minhas próprias fotos, principalmente as fotos que eu estou seca, que eu não tenho gordura nenhuma no corpo, entre aspas, são as minhas fontes de inspiração.
E é isso, gente. Eu espero ter respondido. Será que eu respondi todas? Ah, não, tem mais uma aqui, olha. Como você consegue fazer com que seu filho compartilhe dessa experiência com você? Eu fui introduzindo aos poucos a alimentação saudável na vida dele. Não que ele é 100% saudável, ele é louco por um pão. Só que eu troquei o pão branco pelo pão integral. No começo ele esbravejou um pouquinho, mas hoje ele come super bem pão integral. E as minhas receitas todas que eu faço com farinha integral, com farinha de quinoa e essas coisas todas ele come. E nem a beterraba, ele não come salada de beterraba, ele não come beterraba ralada. Talvez coma no sanduíche, porque ele experimentou de um amiguinho dele esses dias na escola e ele falou que ele gostou, mas é da crua, raladinha. E eu aprendi a fazer um bolo de beterraba que ele ama e só assim ele come beterraba. Só que eu nunca tive muito problema com ele em termos de alimentação assim. Para vocês terem uma ideia, quando eu vim pra cá, até então ele veio com 6 anos, acho, pra cá. Até então ele nunca tinha experimentado refrigerante. Ele só tomava suco e água e chá. Ele sempre comeu sopa, ele sempre comeu legumes, então eu nunca tive muito problema com ele. Então eu acho que essa alimentação primária que ele teve ajudou muito nessa transição, sabe? De introduzir alimentos novos, introduzir receitas novas no cardápio dele. Então não foi tão complicado assim. E hoje ele gosta, gente. Eu fico super feliz quando eu vejo ele comendo assim muita verdura, coisa que ele tinha, ele comia, mas aí teve uma época aqui no Brasil que ele parou de comer. Ele comia só tomate. E olha lá, pepino de vez em quando. E hoje ele come, gente. Até tem um vídeo aí nesses últimos que ele falou: eu vou acabar com a sua salada. E eu falei: acaba, porque é raro você comer tanta salada. Então aos poucos eu vou introduzindo isso, sabe? De alimentação saudável. Eu falo por quê. Eu não mando só ele comer, sabe? Eu explico por que que ele tem que comer aquilo. Por que que ele tem que comer proteína. Por que que ele tem que comer um pouco de carboidrato. Menos carboidrato e mais proteína. Por que que eu troquei o arroz branco pelo arroz integral? Mas também essa transição foi aos poucos, não foi assim da noite pro dia. Tudo é aos poucos, gente. Tudo é aos poucos. Nada é da noite pro dia. E ele reagiu bem. Respondi todas as perguntas já. Eu vou tentar colocar essa parte no vlog que já tá editado, gente. E eu não sei como que eu vou colocar. Isso daqui tá enorme, já faz 1 hora e meia que eu tô gravando? Pensa! Mas é uma história, né? Então não tinha como não contar. E eu acredito que quando eu for editar esse vídeo, eu vou lembrar de alguma coisa que eu não falei. Mas o principal foi dito aqui. Se por acaso esse vlog passar dos 20 minutos, gente, é por causa desse discurso todo que eu fiz aqui, respondendo as perguntas. Mas eu não vou cortar e não vou separar as perguntas, uma parte nesse vlog e uma parte no vlog que vem, tá bem? Eu vou deixar tudo nesse vlog. Então provavelmente ele vai passar de 20 minutos. Vai passar muito de 20 minutos. Então. Não liguem, tá bem? Se você quiser mesmo saber toda a minha história e quiser aprender um pouquinho, continua aí.